Bom dia, amigo de Uruçuí, aqui jornalista Cobra Choca, voz do povo, mostrando para vocês o que acontece em Uruçuí, que é mais uma obra aqui da Prefeitura Municipal de Uruçuí. O trabalho vai continuar. Mostrar para vocês como é que está ficando aqui essa passagem aqui, bairro Aeroporto, aqui bem pertinho do campo de futebol aqui. Mostrar para vocês aqui o que está sendo feito. Esse é o jornal Cobra Choca, voz do povo de Uruçuí, lhe mostrando aquilo que acontece em nossa cidade. Aqui, ó, essas passagens d'águas aqui que estão quebradas, a prefeitura está reestabelecendo todas elas aqui na lateral aqui do asfalto, ó. Aonde está destruído está sendo restaurado. Que se não cuidar, a tendência é acabar. Que é o campo de futebol do bairro Aeroporto, onde está sendo feito. O centro esportivo do bairro Aeroporto. E aqui está sendo restaurado aqui essa passagem d'água aqui. E essa lateral do asfalto aqui. Com essa vista aqui do centro esportivo do bairro Aeroporto, eu encerro essa matéria. Esse é o jornal Cobra Choca, mostrando para vocês o que acontece em Uruçuí.